Gente, hoje eu vim aqui com um novo vídeo. O vídeo de hoje é hashtag brincando de cozinhar 1. Então vamos lá. Hoje eu vou fazer uma tortinha de banana pra Amandinha, que aí vai ser a merendinha da tarde dela. Dá oi, Amandinha. Oi, pessoal. E eu deixei ela ali brincando, né, com dois brinquedinhos dela. E eu vou começar a fazer a torta. Vou pegar a massa, vou botar aqui na forminha, na forma da torta, que é redondinha. Quando eu ajeitar tudo eu volto, tá? Gente, já tá pronto os dois pedaços da torta. Eu não a mostrei porque ia ficar muito longo o vídeo, e aí eu já cortei também os pedaços da bananinha. E eu já botei no forno. Não botei no forno não, gente, porque só é pra botar no forno quando tiver tudo pronto. Na verdade, só fiz a forma da massa e tem que rechear com a bananinha pra poder botar no forno. E vamos começar. Deixa eu pegar aqui o outro prato pra poder separar o pedaço. Esse daqui vai ser de baixo. Esse aqui. E vou começar a colocar as bananinhas. Pronto, já botei as bananinhas. Só botar mais uma que tá pronto. Aí é só botar a parte de cima e botar mais algumas bananinhas aqui. Gente, as bananinhas já acabaram, eu vou pegar mais e já volto. Gente, eu voltei, peguei mais alguns pedaços de banana, algumas rodelinhas, e vou continuar botando aqui. Aqui, pronto. Aí essas três que sobrou eu vou enfeitar aqui o pratinho, ó. Aqui. Um aqui, na verdade. Um aqui, ficou fofinho. Ou então vou botar aqui, ó, que vai ficar melhor mesmo na torta. Pronto. E a tortinha já tá pronta, ó, gente. Tá bem bonitinha. Eu achei ela bem fofinha. E vamos botar lá no forno, né, gente? Quando já tiver pronto eu volto. Ó, já tá pronta, ó, eu voltei com ela. E agora só falta a gente cortar. Aqui é a faca. Aqui o pratinho que a Amandinha vai comer. E vamos cortar. Ó, gente, eu já cortei, ó, 2 pedacinhos pra Amandinha. E vou botar o que sobrou ali pra Amandinha não, a Manu merendar também mais tarde, que ela já ainda tá dormindo. Aí, gente, eu vou dar de garfo pra Amandinha, que eu vou ensinar ela como se comer de garfo, que ela ainda não sabe, só quem sabe é a Manu, que a Amandinha é mais nova do que a Manu, né? E eu vou pegar alguma coisa pra Amandinha beber, tomar, né, com a tortinha. Acho que eu vou mornar um leitinho pra ela e já volto. Gente, eu já botei um leitinho aqui morninho pra ela e vou botar ali, vou levar pra ela. Tá aqui a Amandinha, já tá tudo pronto. Eba, mamãe, tá com muita fome. Ai, que bom que você tá com fome, que a mamãe agora vai te dar. Deixa eu só tirar esse aqui e fica com esse. Tá bom, mamãe, tô com muita fome. Tá, toma só logo um pouquinho do seu leitinho. Cuidado pra você não derramar, porque tá no copinho, tá bom? Tá delícia, mamãe. Que bom que você gostou.
Vou aqui te dar logo um pedaço da tortinha. Mamãe, você não já colocou isso? Você sabe que eu amo tortinha de banana e colocou só 10 pedaços. Mandinha, amanhã você come mais. Não. Mandinha. Ah, tá bom. Tá bom, né? Vou te dar mais um pedaço. Tá delícia, mamãe. Que bom que você gostou. Tá muito bom mesmo. Tô cortando, tô tirando aqui um pedaço pra você. Nossa. Toma, sei que você tá com muita fome, né, sunhada? O garfo não tá machucando o seu dentinho, né, a sua gengiva, Mandinha? Tá não, mamãe? Não. Tem certeza? Sim. Então, gente, ela já tá aprendendo, né, comer com garfo. E tudo. Gente, ela já tá comendo quase tudo, Eu tirei mais um pedaço pra dar pra ela. Gente, ela já comeu quase tudo, agora só falta dar o leitinho pra ela. Good. Nossa, Mandinha, você tomou todo o leitinho e comeu toda a comidinha, ainda bem, toda a tortinha. Agora eu vou botar pra lavar, vou botar aqui em cima por enquanto, que eu vou lavar já. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Clique no gostei, se inscreva no canal. Tchau. Beijo. Mãe, eu quero mais torta, por favor. Não, Mandinha, tá bom. A mamãe vai arrumar a casa. E tchau, tá, gente? Tchau. A mamãe vai arrumar a casa pra você ficar aqui comportada. Tá brincando? Tá bom, mamãe. Segunda parte. Ai, mamãe, pensa que eu não vou comer. Ela deixou foi em cima do fogão, eu vou olhar. Tira essa faca daqui pra começar a comer. Ai, tô cheia. Ai, mas deixa bom um pedaço, eu vou comer. Ai, pronto. Agora é só me mandar daqui. Ai, se a mamãe perguntar, eu falo que não fui eu. Ai, nem sei que eu vou falar. Olha, vou fingir que nada aconteceu, eu vou continuar aqui brincando. Vou dizer que foi acho que eu vou dizer que foi a Manuela. Ai, xixi. Ficar aqui quietinha, pegar meu brinquedo. Vou fingir que nada aconteceu. Vou ficar aqui na rua. Ficar brincando com meu brinquedo. Ai, vou ver se tem. Vou tirar um pedaço de torta pra Manuela. Cadê a torta que eu deixei aqui em cima do fogão? Ai, eu não acredito. A Amanda vai ver, viu? Ai, tava tão gostosa. Eu ia dar um pedaço pra Manuela. Ela já vai acordar. E agora? Eu vou lá na Amanda, ela vai ver. Mocinha, ô mocinha. Que foi, mamãe? Vira aqui pra mim. Vou ficar aqui. Vira pra mim. Não, mamãe. Vira pra mim. Não. Vira pra mim, Amanda. Ou... E foi. Então foi você que comeu a torta que eu deixei em cima do fogão. Você tinha comido 2 pedaços e ainda comeu o resto que sobrou. Era pra Manuela. Por que você comeu? Mamãe, desculpa, eu tava tão gostosa. Não fui eu. Mandinha, não fui eu. E o que é isso aqui? Isso o que, mamãe? Não tem nada na minha cara. Tem sim, eu tô vendo um monte. Sua boca toda suja de torta de banana. Não tá suja, não tá. Mandinha, você vai ficar de castigo. Eu não vou mais fazer torta de banana pra você. Só vou fazer pra Manuela. Não, mamãe, desculpa. Tá bom, tá desculpado, mas da próxima vez não é pra você fazer isso. E vai logo e lavar essa sua boca. Ai, tá bom. Então, meninas, esse foi o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado. Foi muito engraçado o vídeo de hoje. E tchau, gente. Beijo. Um beijão.